quem? Pensão. Ricardo lá. Manda o Marcelo Moreno. Boa noite! Para mais de 9 milhões de torcedores celestes espalhados por todo esse planeta azul. Eu dei uma pausinha exatamente para dar aquele tchan no programa, assim, porque nós estamos vindo aí de 4 dias de folia, de carnaval, mas de muita tranquilidade, foi, tudo aconteceu muito bem, não teve muitos problemas de tráfego, não teve muita briga. Então, parabéns o Carnaval de Belo Horizonte, que está se tornando um dos melhores carnavais que existe no Brasil. Estamos aqui para falar do único clube de Minas Gerais que tem bicampeonato. Importante. Bi, hexa, tri, for, alguma coisa parecida. Hoje, no decorrer do programa, eu tenho uma bomba para falar para vocês aqui, que agora parece que as coisas estão melhorando. O time está entrando em campo, teve a sua primeira derrota, nós vamos falar disso aqui também, mas é um time que vai pegando corpo. Aqueles pseudo-jogadores que pensaram que ia sair do Cruzeiro e logo ia para time grande se fuderam. Então, desculpa, se fuderam não era para falar não, mas é, já que falaram, se fuderam, estão aí encostados, ninguém quer, pelos altos salários pagos pela irresponsável diretoria do Cruzeiro. E algumas coisas, temos, infelizmente, a morte do Yudeu, que era um dos advogados que fazia parte da diretoria antiga, onde estão sendo investigados, vai com Deus, teve um infarto fulminante nessa terça-feira, e que Deus o tenha lá, e que nada nessa vida é definitivo, nada nessa vida é definitivo, nada se cria, tudo se transforma, já dizia um cara desse aí, que eu sei quem que é, todo mundo também já conhece. E o importante a dizer é, mais uma vez, agradecer aqui a Glene, agradecer aqui a Fabiana, agradecer aqui o Karime, agradecer você. Posso dizer telespectador, que o Facebook ao vivo é o nosso telespectador. Pessoas do mundo inteiro bateram um recorde de visualização do nosso programa do dia 11 do 2. Foram mais de 46 mil, vou repetir, 46 mil visualizações. E uma participação assim que a gente até pede que vocês continuem participando, mas vamos parar com aquelas brincadeiras desnecessárias, ofensa para as meninas aqui, até ofensas a mim mesmo. Mas a gente toca, a gente sabe que essas ofensas são coisas passageiras, mas vamos tentar fazer uma coisa, um programa de bem. Sabemos que tem muitos atleticanos. Desses 46 mil, os 1.500 devem ser atleticanos, porque eles não têm um programa específico igual o nosso. Mas a gente tem eles aqui como pessoas também, respeitamos e gostaríamos de ser respeitados. Principalmente as meninas Gleine e a Fabiana aqui, que são mulheres casadas, são mulheres responsáveis e não estão aqui para ser para-choque de pessoas de baixo calão, não. Muito, muito obrigado pela sua presença. Vendo agora nosso programa, que começa toda terça-feira às 19h30 no Facebook, no Instagram e no nosso YouTube. Muito obrigado, gente. 46 mil visualizações, e cada dia que passa o nosso programa está entrando dentro da casa, não só dos cruzeirenses, de todos os telespectadores. Boa noite, Gleine. Boa noite, pessoal. Terça-feira de carnaval, e como é que nós estamos? Aqui firme e forte. Cruzeirão cabuloso, né? É um prazer pra gente sempre estar aqui falar do Cruzeiro. E Karine, surpreendeu a gente semana passada. Estava sem você, né? Você sentiu nossa falta? Muita falta. Estava lá na praia, lá em São Luís. Gostei da homenagem. Eu acho que tudo é feito. Graças a Deus eu cheguei nessa idade muito bem. Torço que você chegue também. Chegaremos. Aqui que espetáculo. Olha aqui. Que espetáculo. Nós queremos chegar com a vivacidade dele, com a alegria. É tudo, né, Fabi? Nós somos loucas por ele. Eu já arrumei um pra você. Não. Você não vai gostar. Eu já arrumei um pra você. Cuidado. Fala um aí pra você ver. Cuidado, não, mas, gente, é a brincadeira nossa aqui. Desculpa, continua o que você estava falando. Mas Karime sempre faz muita falta, né, gente? As brincadeiras do Karime. E foi uma surpresa, a gente estava vendo, acompanhando o programa aí.
de mais de 40 mil visualizações. É, como a gente já tinha dito anteriormente, a gente não recebe, a gente não fala oficialmente o nome do Cruzeiro, né? A gente não tem, inclusive, pouquíssimos contatos diretos com o Cruzeiro e por isso que dá tanto certo. Só uma coisinha que eu queria colocar aqui, veja bem, o nosso programa, nós não temos compromisso com diretoria A, diretoria B, CD. Nós temos um compromisso aqui com a torcida do Cruzeiro e com o time do Cruzeiro, que nós vamos a campo. Então, igual a Glenn falou, terça-feira de carnaval, tem uma galera me esperando lá, tem uma galera esperando a Fabi, tem uma galera esperando a Glenn, e nós estamos aqui. O compromisso é com você, torcedor. E é independente, né? Esse programa que é independente, como você falou, a gente deixa bem claro, nós não recebemos nada, a gente está aqui pelo amor. As camisas aqui, viu, gente? E é óbvio, né, gente? Aqui a gente fala de Cruzeiro, um programa do Cruzeiro, né? Então, o máximo que a gente faz é interagir ali com alguns galináceos que sempre nos acompanham e que a gente tem também um carinho muito grande. Não é porque não sabe torcer para um time, né? Que a gente vai desmerecer, não. Mas como o Karim falou, com muito respeito, com muito carinho, as brincadeiras aqui são válidas, desde que não desrespeitem. E a gente também, né? Que a gente não desrespeita vocês. Eu acho muito bacana os comentários que a gente observa até depois, após os programas, quando as pessoas elas nos dão dicas, chamam a atenção. A ideia é essa, gente, é interação mesmo. Nós somos torcedores como vocês. A gente paga sócio torcedor, a gente vai em campo, a gente sofre, a gente fica angustiado. Só um pouquinho. Não, me dá pra mim? Ô, gente. Não, me dá aqui. O quê, gente? O meu? Eu quero! Gente, eu quero. É pra mim? Não, meu bem, é nominal. Nossa, ele falou que ia dar pra gente. Ó. Eu quero! Gente, carnaval é assim mesmo. A gente toma pra caramba. Não, eu não tomo, não. Por que eu tô querendo mostrar? A Glenn tá falando aqui, gente. Olha, veja bem. É o sócio reconstrução do Cruzeiro. Isso aqui é muito importante e essa bomba que eu vou passar aqui hoje para vocês, isso aqui está fazendo isso acontecer. A Glenn já comprou o dela, a Fabiana não comprou o dela, não que ela confundiu, mas ela já vai comprar agora. Então a gente vai fazer, que isso é muito importante, o sócio fazendo parte da reconstrução de tudo aquilo que aquela diretoria pecaminosa fez com o Cruzeiro. Vá lá, dá tempo. Já estão com 58 mil, vamos chegar. O centenário é ano que vem, nós vamos subir. A partir de amanhã, essa bomba que eu vou dar daqui a pouquinho para vocês, vocês aguentam aí. A partir de amanhã, muita coisa boa vai começar a acontecer no Cruzeiro. Vamos lá, ô Glenn, desculpa. Falando em sócio, eu posso pegar aí um gancho nessa notícia de sócio? A gente já fala aqui um tempo, né? A gente entende que é preciso, né, gente? Muita gente fala com a gente assim, mas vocês são doidos, vocês gastam dinheiro com futebol, o time tá lá, o jogador tá ganhando milhares de reais por mês, vocês estão igual bobos, pagando, nananana. Quem gosta de futebol sabe o que é, sabe da importância que é. Eu, por exemplo, eu não dou 15 reais aí numa cerveja quando saio na noite. 15 reais, porque eu não bebo, pra mim não é... Não bebo cerveja. Desculpa. Cerveja. Aqui a gente só fala verdade. O carinho me olhou de um jeito, misericórdia, pra mim. Não, vamos ser sinceros, eu não bebo cerveja. Já ganhei aí da Fabi hoje um presentinho. Ih, não era pra falar, ele vai ficar com a sua. Não. Você já me deu, bobo. É, mas a gente é jogando. Verdade. Não, mas aí ele fala assim, eu também quero, cadê o meu? Olha só, gente. Mas é importante esse momento, os torcedores juntos, presentes e contribuindo como podem, tá? Então, a gente já tinha dito isso aqui antes, a gente não vai julgar quem vier falar assim, não posso dar 12 reais por mês para ajudar na reconstrução do Cruzeiro. Lembrando que foi esses 12 reais que foi um dos responsáveis por acertar com Marcelo Moreno e a maior parte também dos salários dos funcionários. Atrasado, que a gente questionava aqui... Todos eles têm direito, né, obviamente, de receber. Se está em contrato, mas ganha muito, ganha pouco, gente, problema. Foi feito, péssimo, a diretoria que fez o negócio, que assinou o contrato, porque para o jogador ali estava ótimo, né? Se você hoje fosse contratado com um salário milionário, você ia recusar e falar assim, não, eu acho que está muito para mim? Obviamente não. Então, a incompetência vem da diretoria e a gente já tinha dito, alertado isso aqui antes. Então, eles têm direito a receber? Tem. Mas... nos preocupa mais o funcionário, igual o pessoal brincava, né? Os cozinheiros estão sem receber. Preocupa mais esse pessoal que realmente tem que levar comida para dentro de casa e que é uma vergonha um clube do tamanho do Cruzeiro fazendo isso com seus funcionários. E
já vou tirar o foco da diretoria, que a gente sabe, né? Os nomes são claros, eu não vou ficar nem repetindo aqui quem foram os filhos da puta que fizeram isso. Agora, não se preocupa mais esse tipo de... Não pode falar filho da puta, que problema. Meu Deus, eu ia falar o PIN. Ah, gente, tá bom, desculpa. Segue aqui, ó. Foque em mim, se todos estão me interrompendo. Vocês estão... É carnaval. Mas o Reconstrução, que já está aí há um tempinho, foi lançado, né, logo quando teve a saída da diretoria incompetente aí, que ficou em stand-by quando começou o CEO. E também os outros sócios, que já o Cruzeiro, semana passada, ele já divulgou. E para você, meu amigo, quem acompanha o Cruzeiro aí há bastante tempo da era do sócio, sabe que a gente não pagava barato, né, cara? Nossa, era muito caro. Era aí no mínimo 90. Era o segundo mais caro do Brasil. Não era barato, não. Mas para você que quer, então, uma cadeira cativa aí no Mineirão, esse espaço maravilhoso, o Cruzeiro lançou 3 categorias, teve um reajuste, né, nas categorias, na verdade, que é o Cruzeiro Cabuloso, a partir de R$70, na verdade, o Cruzeiro Sangue Azul, que é R$100, o Cabuloso ali é no setor amarelo, para quem conhece, atrás do gol. O Sangue Azul, que é o setor vermelho, e o Palestra, ele que é o setor roxo, que é R$160 do outro lado, né? Que é o que eu vou fazer, né? Lógico, e R$70, gente, é pra quem gosta. Vocês colocarem na ponta do lápis, quem vai 2 vezes no mês assistir aos jogos do Cruzeiro, compensa fazer o sócio, tá? Não vou nem falar pra ser sócio cambista, não, porque se você não for, você pode emprestar pro seu amiguinho cobrando uma taxinha administrativa. Oh? Mentira, gente. Faça não. Não pode, não. Não, ela só eu que posso. Meu Deus do céu. Tá, mas então olha só. Então, quem ainda não fez e tava até esperando, muita gente falou assim, não vou fazer o Reconstrução, porque o Reconstrução era realmente 100% doação, né? Era uma ajuda. Mas vou fazer o sócio porque eu torço e eu tenho o costume de ir em campo. Então tá aí na hora. E o Cruzeiro pensou no torcedor, diminuiu os valores dos sócios que eram dos anos anteriores. Ano passado muita gente reclamou de sócio torcedor porque não estava realmente atrativo. Nos outros anos, já apesar do valor alto, possibilidade de trocar, né, de juntar pontos. Então, para quem está aí na batalha e quer acompanhar o Cruzeiro esse ano, faça o sócio, ok? É isso aí. Gente, se vocês quiserem, a gente tem essa dá essa conotação aqui, porque nós estamos aqui para ajudar o Cruzeiro mesmo. Eu já comprei, a Grilha vai comprar, a Fabiana vai já comprar, palestra, todo mundo vai comprar. Né, liga lá, ela quer o mais alto, palestra. Não, tá? Gente, porque é roxo. É o 3348-5500. Tire todas as dúvidas que você tiver para adquirir. Vai lá, paga no cartão. Gente, dá R$144. Numa vez no cartão, é aquilo que a Glenn falou, é 2 cervejas e você está ajudando o Cruzeiro. E depois você faça a opção também por esse outro. Tem muita gente aí que consegue fazer esse tipo de coisa. Vamos ajudar, o momento é para ajudar. Bom, meninas, Fabiana, e aí? Boa noite, que bom ter você aqui de volta, meu amigo. O seu bonequinho hoje é o real, né? Vamos parar de falar essas palhaçadas e foque no Cruzeiro, por favor. Ele não gosta, gente, não gosta. Mas você está no nosso coração. Bom, então, o jogo, vamos falar do jogo? É isso. Palmeirense. As suas considerações iniciais. Mas o Elbert aqui, ó. O Elbert. Oi, Glenn, tombou hoje. Gente. Como assim, tombou? Ele falou comigo. Colou hoje também, né? Vamos. Vamos ignorar. É difícil. Mas, enfim. A gente está tendo muita falha ali, né, na defesa ali do Cruzeiro. Continua persistindo essa falha na defesa. O Karim, às vezes, fala com a gente, vocês estão pegando muito pesado com os meninos. Mas, Karim, eu acho que esse tempo de falar que a gente está pegando pesado, eu acho que já está passando. Acho que a gente tem que agir. Bom, mas, deixa eu falar pra você uma coisa. Há de se convir que são 8 garotos que acabaram de sair agora de um falta de comprometimento total, assim, que não tinha. Mas veja bem, nós não temos meio de campo marcador. Um dos jogadores que estão vindo para o Cruzeiro, que eu vou falar daqui a pouco, aguarde mais um pouquinho, que é exatamente um cão de guarda, para tomar conta ali. Porque não adianta ficar o Kaká, ficar o Léo, ficar o Edilson, ficar O João, é o nome do menino que eu nem sei direito ainda. João Lucas é o Mas lateral. O outro lateral que vai chegar também, ele é muito, muito experiente, já jogou no Cruzeiro. Então, contratando esse jogador ali, com a volta do Robinho,
com o Marcelo Moreno, atrapalhando lá, causando problema para as outras defesas, o Cruzeiro vai se armando. E são quatro jogadores que vão chegar e vão vestir a camisa e vão entrar em campo. Não é jogador para fazer teste, não. Os meninos estão fazendo a parte dele, ou seja, a primeira derrota que a gente tem esse ano, o Maurício já está sendo cogitado para um time da Europa. Sim. Entendeu? Ele já está sendo cogitado, tem que vender mesmo para fazer dinheiro. E tenho certeza que essa diretoria vai saber vender. Não vai vender por 2 milhões de euros. Não vai ter rachadinha, não vai ter nada disso. Então, o que a gente precisa de ter, a paciência que eu estou falando, é essa. Porque não adianta, nós vamos cobrar de quem? Nós vamos cobrar o quê? Ah, vamos cobrar que não tome gol. O Fábio é um dos melhores goleiros do mundo, mas o Fábio tem falhado em alguns gols. Sim. É culpa 100% do Fábio? Não. Não é. A bola está chegando muito fácil lá dentro. Por quê? Uma marcação do lateral esquerdo lá, que ele não está bem. Mas não vamos colocar a culpa no lateral esquerdo. O meio de campo não marca igual tem que se marcar. Agora, o time do Tombense, gente, é um time que só tem jogador experiente. É time de jogadores que estavam aí no Brasil inteiro. Sim. E já chegaram aqui pronto. Eles já são. O Ito tem 98 anos, hein? Entendeu? Então não é qualquer time. Tanto é que o time está na liderança com a Caldense. Então nós não estamos falando aqui, ah, o Cruzeiro, gente. É essa palavra aqui do cartão. Em todos os aspectos é reconstrução. É reconstrução. Vamos ter calma. E você falou bem. Vai ter uma hora que a gente vai começar a cobrar. Mas essa diretoria, esses gestores que estão aí agora, já falaram que amanhã, na quarta-feira, vão fazer uma reunião especificamente com a Adilson Batista para quê? Fazer contratações. Porque eles viram que o Campeonato Mineiro não tem interesse, não. Tem interesse, não. Está sendo um laboratório a coisa. Contratar para quê? Brasileiro. Para brasileiro. Nós estamos no A2, mas nós queremos voltar para o A1. Exato. Esse que é o importante para nós. E estão surgindo alguns bons jogadores. Infelizmente, a mulher do Robertson fez aquela palhaçada. Fica Deus. A senhora dentro de casa, cuidando dos meninos, vai no campo, torce, vai pra shopping, compra, vai trabalhar, para de falar coisa boba. Seu marido não, tem oito partidas aí. Gente, e depois ela falou que se arrependeu, né? Não, olha que mico. Meu Deus. Eu acho que ela tem a opinião dela. Sim. Ela mas você viu o que ela falou? Não, tudo bem. Mas peraí. Você já começa a entender que a pessoa não entende muito futebol, sabe que não entende, porque tá falando do Robertson, né, meu amigo? Exatamente. Né? Então, com todo respeito ao vosso excelentíssimo marido, deveria ser jogador de futebol. Tá? E cobrado na diretoria do Cruzeiro? Nossa, exatamente. Então, assim, calma, baixa a bola. A gente até releva se você lá namorado do Maurício, né? Alguém que realmente esteja fazendo alguma coisa pelo Cruzeiro. Agora, se eu ouvir ladainha de indispo, aí não, é demais. Não, e o problema, tem que até o próprio Robertson, ele ficou envergonhado com a situação, né? Ele mesmo, gente, que foi uma comédia isso. Ô, dona não sei o que Deus. Lá, deixa eu falar com a senhora com ele. A senhora falou um negócio do Renato Gaúcho, liga pra ele lá, quem sabe pega ele de volta. Pra nós vai ser bom também. Não vai ser só pro Renato Gaúcho, não. Pra nós também vai ser bom. Bom, mas eu acho que agora, domingo que vem, existe a possibilidade. O Cruzeiro vai jogar Berlândia. No Mineirão com o Berlândia. Berlândia. O Robinho pode jogar. O Moreno. O Cruzeiro vai botar 45 mil pessoas no campo dia 1º. Alguém quer apostar um sorvete? Ah. Lá na Guilato, do meu amigo Eduardo César? Olha, 45 mil pessoas com o Robinho voltando. O Moreno. Com o Moreno e com a torcida. Acho que vai bombar. E outra coisa, gente, o que eu tô gostando assim, mas tô gostando pra caramba. Logicamente que é responsabilidade. Nossa, é do Dedé e do Fred não tá arrumando time. Eu tô assim. Olha, eu assino a vela todo dia. Sabe aquelas velas que queimam mais rápido? Eu ainda passo uma gasolina dela assim e tem a derreta mais. Tô apaixonado. O que eles pensaram? Bom, time, o Thiago Neves tá indo pra carnaval lá no sul, né? Aqui não, viu, Thiago Neves? Lá no sul não tem rachadinha, não, viu, Thiago Neves? E o negócio lá é no facão. Lá no sul, não tem fofoquinha de telefone, não, viu, Thiago Neves? E só uma correção, gente, fala Robson, é Robert. Robert, mas você não começa com Robert. A gente pede até desculpa, né? O pensamento é o mesmo, mas é o Robert. Então, eu tô assim, não tô querendo mal pra eles, muito antes pelo contrário, que principalmente o Dedé, o Fred não. O Fred não fez absolutamente nada pelo Cruzeiro. E eu tô aqui, eu ganhei a aposta, eu sempre falei que quando contratou
foi a pior contratação que o Cruzeiro fez. Foi a pior contratação. Deu um prejuízo de quase 50 milhões no Cruzeiro. Assumimos uma dívida lá do outro time, mas né? Essa dívida está sendo... reavaliada? Reavaliada, se o Cruzeiro vai assinar. O Cruzeiro não assinou nada, não. E agora com esses reforços, que daqui a pouquinho eu vou falar dois, que estão praticamente aqui, que vocês vão gostar. A Glenn tá rindo, ela sabe de um. Mas que esse eu já, que ela eu sabe... Eu já tava até com a musiquinha, já no Vireira, eu já quero voltar. Mas ainda tem uns dificultadores aí, não sei se existe essa palavra, não existe. Dificultadores aí, mas a coisa tá andando. E o outro jogador, é um jogador assim que eu sempre gostei, é um jogador bravo, é um jogador que a gente... Ele vai encaixar no Cruzeiro assim. O Cruzeiro vai ter time, gente, de série A1, não de série A2. Porque nós estamos na Série A2, não tenho dúvida desse negócio. Mas o Adilson Batista está normal, a coisa está andando normal e realmente a gente precisa de reforço, né, Glenn? Demorou, né? Sim, sim. É, no programa passado, a gente estava comentando isso, né, Fabi? Que não adianta... É, claro, Kaká e Léo estão dando uns vacilozinhos, bola aérea a gente está pedindo atenção e no jogo do Tombense também não foi diferente. Kaká e Léo vacilaram aí, foi pesado. Mas o meio de campo deixa a última linha ali sem o que fazer. Exatamente. Também. Aí tem, né, que analisar tudo. Isso. Exato. Calma, eu já vou falando, ele vai infartando aqui. Falando, nossa, será que ela vai colocar a culpa da última linha? Não, Gleide, eu coloquei o motivo do Cruzeiro estar tomando tanto gol. Qual que é? É o que você falou, o que a Fabiana falou também. Uhum. Como é que a bola chega lá no Léo e no Kaká? Uma facilidade danada. E a gente já estava cobrando isso aqui, a gente tem erro de meio de campo, por vontade dos meninos também de fazer, o que o Karim falou de reconstrução, é óbvio, gente, tá todo mundo ali novo, as pessoas ainda não se conhecem, estão batendo cabeça ali, tem muita força de vontade, ao contrário do que aconteceu, o Cruzeiro saiu atrás do placar, e todo mundo pensou, não, ele tem poder aí de, como aconteceu nos outros jogos, né, de fazer mais alguns gols, e não veio dessa vez, e é o que eu tenho falado. Que aconteçam as derrotas no Campeonato Mineiro. Que a gente realmente que não teste é o nosso foco, tudo, né? No Campeonato Mineiro, que bata a cabeça no Campeonato Mineiro, que a gente tenha um pouco de paciência, mas também não exagere nessa paciência. E o torcedor apoiando, mas também ao tempo que a gente puder aí dar uma cutucada no Adilson Batista, porque tem algumas coisas que acontecem que não dá para entender porque que acontece, né? Então, o jogador aqui, que é marido da pessoa lá que fez o comentário, o próprio Robson. Gente, agora nós temos uma solução, mais ou menos, né? Nosso lindo Moreno voltando para o Cruzeiro e outros também que vão compor esse meio de campo, que tem habilidade, tem velocidade para sair, né? E marcação ali, mesmo que seja explosiva, não seja o foco, mas para dar uma pressão no meio de campo e exigir mais do outro time. Porque por enquanto tá muito fácil. A gente tá batendo cabeça no meio de campo, tá? A gente não pode esperar que a zaga faça milagre ali, não. Aquele jogador de contenção ali para dar... ele sai na primeira bola para a defesa ter condições de marcar. Isso não tem acontecido. Nos outros jogos a gente tinha ali uma vontade, uma correria danada, o pessoal tava com garra, dificultava a saída de bola do rival. Em contrapartida, nos últimos aqui, acho que o pessoal tá relaxando um pouquinho, mas também, gente, ninguém aguenta jogar, pensa um ano inteiro, não sei, mais de 30 jogos, jogar esses 30 jogos só na correria, sem ter um pouco de técnica. Então, é bom esse sangue nos olhos? É ótimo. Só que a gente precisa... Que isso, gente? Nosso produtor aqui é falha nossa. A gente precisa de ter técnica também. E a vinda desses jogadores vai ser muito positiva por conta disso, né? Vai então dar a gente deixa ali de só bater cabeça e ter vontade. E jogadores experientes que vão tranquilizar e vai deixar até os meninos novos jogarem mais, né? Vai dar confiança, passa confiança para os novos. E aí sim a gente tem o time do som maravilhoso e bora, Cruzeiro! Vai dar uma contrabalanceada, né? Porque vai chegar gente mais experiente, vai passar mais segurança para os meninos, que é isso que eu acho que eles estão precisando, né? Igual você falou, não pegar muito no pé. Então, esses reforços chegando
dar mais segurança para eles, eu acho que a gente vai mais adiante, como você disse. Não estamos preocupados com o mineiro. O nosso foco é o brasileiro. Então, dá tempo para isso. Eu acredito que a Adilson, junto com a diretoria, vai saber achar uma saída melhor para tudo isso. É, e acredito muito nesse jogo de domingo, agora contra o Berland. Não é que a gente não tem comprometimento com o Campeonato Mineiro. Muito antes, pelo contrário, temos sim. Mas é o campeonato que está servindo para a reconstrução. Ô, gente, só mudando um pouquinho aqui. Eu ontem à tarde, eu gosto muito de ir pro shopping à tarde, aquele ambiente lá me faz muito bem. Me rejuvenesce. É, olha lá, que espetáculo. Olha que cutis, gente. Olha que espetáculo. Aí, gente, Fernando, carnaval. Um abraço para você. Mandou falar que gosta muito de você, pelos comentários que são, assim, pertinentes. Que nota que a gente aqui, é igual a gente falou, não tem compromisso com ninguém. Aqui é um programa espontâneo, com responsabilidade. A gente não fica inventando, não. Então ele falou que qualquer dia quer vir aqui, quer conhecer a gente. Porque lá, deve estar sentado lá agora com a família dele, com a filhinha dele, Ana Flávia. Eu acho que é Ana Flávia mesmo. Se não for, me desculpe, mas um abraço para você. Muito obrigado pela atenção. E qualquer hora vocês vão me expulsar aqui. Elogia só para as meninas. Para mim é brincadeira. Só 10 mil e poucos para mim. Obrigado. Modéstia, parte com ele. Um abraço para a Andrea, para a filha dela e para a netinha. Também que vim até aqui no programa. Opa, o negócio está feio com esse negócio. Para o Zé Martins, que não para de ver o nosso programa. Para o Álvaro, o meu candidato a vereador, que eu vou fazer força para ele. É uma pessoa de altíssimo gabarito, uma pessoa que vai fazer muito pelo pessoal. Não está na hora não, mas eu já estou falando. Álvaro, um abraço para você. Gente, eu ia guardar mais para o finalzinho, mas... É porque a gente ultimamente, nos últimos programas, até que nos últimos dois nós fizemos um comprometimento entre a gente aqui, que a gente ia parar de dar notícia ruim. E realmente parece que a tempestade foi passando. Lembrando que o Cruzeiro não diminuiu o salário de ninguém. Apenas fez uma reacomodação financeira, que a partir do ano que vem, todos esses jogadores, inclusive o mercenário Fed, o mercenário Thiago Neves, o babaca do goleiro, como é que chama? Rafael, o babaca do Ederson. E o Rodriguinho, outro também que pensou que ia para time grande, não estou falando que o Bahia é time pequeno, não. Mas não está na prateleira de cima, não. Foi lá para o Bahia. Então, olha aqui, ano que vem, que vai ser o ano do centenário, nós vamos estar aqui com certeza com o Ricardo Goulart vestido a nossa camisa, que ele está assim num processo muito adiantado, viu, dona? A senhora nem vai dormir hoje, porque, gente, queira ou não queira, o Ricardo Goulart, ele não está atravessando uma fase igual ele saiu aqui do Cruzeiro quando ele foi lá para a China. Ele não está atravessando, mas é um jogador que, como se identificou muito aqui, e o Cruzeiro hoje é um time assim que não tem muita... talvez até a palavra seja mesmo inspiração. Nós vamos fazer essa reconstrução, eu acho que o Ricardo Goulart vai encaixar nesse time. O que vocês acham, gente? Alguém já sabia disso aí, né? Não foi tanta surpresa, assim, etc. O que você acha, Fabiana? Do Ricardo Goulart. Como eu falei... Gente, não é uma coisa fácil, não, tá? Agora, o coronavírus tem nos ajudado muito com os acontecimentos lá da China. Mas é igual eu acabei de pontuar, né? São jogadores experientes, vão chegando para ajudar na reconstrução do nosso time, dando apoio a esses meninos que estão aí, né? Então, eu acho que vai ser uma boa largada, vai ser muito bom isso. E... outro nome que está vindo também, estou querendo saber, que eu sou muito curiosa, quem me conhece sabe disso, o nosso... Só vou contar no final mesmo. Ah, gente, nossa, que horror. São quatro, são mais três. Deixa eu notar, gente, aqui, deixa eu ver se é isso. Vai falando aí, enquanto eu estou aqui, aí você desconta. Deixa eu ver, vem cá. Mas Karim e Glenn, eu acho o seguinte, nós temos tudo, agora acredito, né, com essa vinda do Emílio Brandt, tudo der certo... Eu acredito muito que o Cruzeiro vai alavancar, entendeu? Várias jogadas ali, né? Combinadas com esses jogadores experientes, com esses meninos que estão ali, dando suporte para eles. Então, a diretoria vai saber chegar com esses novos aí, novos reforços, que já estava passando a hora de ter. Mas, às vezes, não é só o momento. Também a gente tem que ver o lado financeiro da coisa. Então, agora nós estamos começando a nos reerguer.
né? Para quem, por outro lado ali da lagoa ali, que acha que a gente vai ficar sempre para trás. Então, eu vou dar um aviso para vocês. Nunca é tarde. Viu? Vocês podem esperar que a nossa hora a gente vai retomar tudo isso. E, Glenn, o que, que você acha disso? Não, não precisa nem te falar, gente. Ela já passou. Ela está pensando nisso, não. Então, mesmo. A Glenn está ali só escrevendo, gente. Só está ali querendo saber quem é que é. Não, menina, porque ela está fazendo as anotações de torcedor ali para a gente lembrar a pergunta. Não, gente, aqui, ó, porque tem muita coisa para falar. É, então tem muita coisa para falar. Então, a gente tem Ricardo Goulart. Ó, do Ricardo Goulart. Eu acho que todo esforço é válido. Semana passada a gente falou do Marcelo Moreno, né? Do retorno do Marcelo Moreno. E palmas aí para a campanha que fizeram na apresentação do Marcelo Moreno. Porque causou mesmo, né, gente? Quando você faz uma campanha de marketing, se não for para incomodar os próprios torcedores, que quem é cruzeirense na pele mesmo sentiu e entendeu o recado, e para os rivais também, que incomoda demais, né? Então os memes, as brincadeiras, os mimimis aí... A palavra de Deus, né, gente? Vocês têm que aprender aí algumas coisas com a gente. O nosso marketing, ele tá de parabéns. E o nosso mecenas é um cara que não mede esforço para ajudar o Cruzeiro, né? Exatamente. Nós estamos falando do Pedro Lourenço, dono do supermercado BH, que em breve vai estar anunciando aqui com a gente, né, Pedrinho? Inclusive, vou falar com o meu amigo Renato para aqui, inclusive para você vir aqui também. Nós havíamos convidado hoje também o Emílio, mas o Emílio teve uns compromissos aí, infelizmente não pôde comparecer aqui com a gente, mas essa semana nós vamos trazer aqui, ver se o Pedro vem aqui, o Emílio vai vir aqui, já fez um compromisso com a gente aqui para trazer. E vamos trazer um jogador, a Glenn está preparando e a Fabiana estão preparando a vinda de um jogador aqui para alegrar essa mais de 9 milhões espalhados por todo o planeta azul. Singapura, São Luís do Maranhão, Betim, Brumadinho, Orlando. Sionta Terezinha. Sionta Terezinha, tá. E o outro jogador, gente, que o Cruzeiro tá em negociação. E eu tenho certeza que se esse jogador... Eu gosto demais desse jogador. Esse jogador é um cara, é um cão de guarda. É um jogador que marca o tempo todo. É um menino novo, apesar de ser experiente. Chuta bem, marca gol. O nome dele é Moisés. Esse Moisés, ele estourou aqui no América, foi comprado pelo Palmeiras e foi para fora. E agora ele não está se adaptando lá e o Cruzeiro já está namorando com esse jogador, já tem alguma coisa, tem fumaça. Guria mesmo, havemos papa. Então se o Cruzeiro conseguir trazer o Moisés, conseguir trazer o Ricardo Moreno, uma fofoquinha do Nilton, que eu sou fã do, sempre fui. O Nilton é aquele cara, que ele batalha... 98 minutos, que agora a partida de futebol não é 90 minutos, tem 3 do primeiro tempo e 5 do outro. 98 minutos de futebol. É um jogador também que tem sangue azul. Sangue azul. Eu acho que o Cruzeiro vai estar pronto. Mais um velocista ali na frente, que no decorrer, com mais tranquilidade, com a tranquilidade vindo, eu tenho certeza que essa reposição de peças que o Cruzeiro vai fazer vai nos habilitar para voltar em 2021, no ano do centenário, com um time na Série A, aí vai voltar tudo normal. Tudo vai voltar ao normal, porque o que está acontecendo agora é anormal. Nós não merecemos estar onde que estamos. E quando eu falo isso, é porque muitos times caíram porque tinham times ruins. Eram times que não tinham mesmo condições de ganhar. Nós não. Nós fomos vilipendiados em todos os momentos pela essa corja de mercenário que estava aqui. Esse pessoal que só estava visando o... Lembra daquele pênalti, Thiago Neves? Que você bateu, se não me engano, contra o CSA? Você lembra daquele pênalti? Aquela vitória nos tiraria do rebaixamento. Tomara que você dê mal no Grêmio. Tomara que... Não quero desejar que você machuque, não. Muito antes, pelo contrário. Tomara que você se dê mal. Porque o que vocês fizeram com o Cruzeiro, vocês sacanearam com o Cruzeiro. Mas vida que segue, vida que bom. Vamos falar... do sistema Tico, porque toda reconstrução depende de planejamento, depende de controle e depende de uma empresa que você tenha credibilidade. O sistema Tico é um sistema que controla a sua obra com todos os insumos, trabalha com a tabela SINAP, é para o engenheiro, é para o arquiteto, é para aquela pessoa que quer fazer uma obra muito bem detalhada e aonde que o lucro vai colocar através do seu BDI,
você vai saber quanto que você tem lucro, controlando bem os seus insumos, controlando sua mão de obra, controlando os impostos, controlando todos os impostos que você paga para o seu funcionário, etc, etc. www.tico.com.br, arroba Tico Instagram, sistema Tico Sistema, e no Facebook, Sistema Tico. E no site www.tico.com.br, ou ligue para o 3285-5794, que toda a nossa equipe de suporte, a Jordânia vai estar lá para atender seu telefone, encaminhar para o departamento nosso lá comercial. Adquira o Sistema Tico, que você vai ter um sistema abrangente, prático e necessário, que a sua obra dê o lucro necessário hoje no dia a dia. E você tem o seu carro, você tem as suas necessidades, você precisa de ter uma gasolina muito bem, muito boa. Hoje aquelas famosas gasolinas batizadas, isso não consegue. E no Poço São Pedro, na Rua Niquelina 918, você tem isso. Tudo que você precisa do seu carro. Segurança, porque o posto funciona 24 horas por dia. Tem um posto policial ali que te dá segurança. Você pode chegar vindo da folia do carnaval, sem beber, gente, que bebê não dirija, por favor. Passa lá no Poço São Pedro, reabasteça a gasolina, tranquilo, compre uma água mineral. No dia, durante o dia, você pode fazer uma lavagem do seu carro com o diesel S10, com álcool, com etanol, com o melhor preço da região ali no Poço São Pedro, na Rua Niquelina 918. E indo lá para o oeste de Minas, ali para a região de Piuí, Formiga, Escarpas do Lago, Capitólio, aquele paraíso mineiro ali, vai lá no Poço Funil. O meu amigo Danilo de Carvalho, Danilo, estima as suas recuperações, ele teve um acidente, mas já está muito bem, graças a Deus, já está em casa, já está em plena recuperação, lá no Poço Funil. Passe lá, lá tem um queijinho, lá tem um pão de queijo com linguiça pimentada. Putz, você sai lá, se você estiver dirigindo, estiver dando umas sonecadinhas ali, passa lá. Você compra uma pimenta lá que você vai sair de lá enfoguetado e vai chegar no seu destino. Posto São Pedro, Niquelina, na Rua Niquelina 918. E o Poço Funil, lá em Piuí, é a tudo de melhor para o seu carro. Um abraço para você, meu amigo Danilo Carvalho. Gente, Cruzeiro é quinto colocado. O pessoal aí quer dar um tempo ou vamos falar da quinta colocação? Não, vamos falar. A gente está falando de jogadores e essa semana também a gente teve aí um... bafafá. Desenrolada a novela Dedé, né? O Dedé, que até que tudo indica, ele permanece no Cruzeiro. O Marcelo Moreno, ele tinha dito semana passada que se ele tivesse a oportunidade de conversar com o Dedé e falar com ele para se manter no Cruzeiro, que era um jogador em tanto. E depois, no desenrolar da semana, parece que ele entrou num acordo. Bom, minha opinião, eu vou ratificar aqui o que eu já tinha dito semana passada, eu não gostaria de ver o Dedé no Cruzeiro. Aí, vou usar, acho que quase que as mesmas frases que eu usei. Tô sendo clubista, viu, gente? Tô falando por amor ao clube mesmo. Falando de Dedé, o Dedé é um puta de um jogador, né? Não pode falar isso também, Nossa Senhora. Mas o Dedé joga muito. Mas, diante de tudo que aconteceu, e pela falta de compromisso, de profissionalismo, eu acho que o Cruzeiro, essa reconstrução, teria que partir também desses jogadores. Eu sei que é pedir demais, eu sei que a gente também não está com tantas opções, com tanto dinheiro, com tantas alternativas assim para substituir. O Dedé joga muito sim, joga pra caramba, mas eu não gostaria mais pela falta de respeito que foi com a torcida, pela falta de respeito que foi com o clube. E um clube que deu tanta coisa pra ele, né? Que ele, um dos melhores tratamentos aí. A gente sabe o que o Dedé passou, as cirurgias que o Dedé teve que enfrentar, e a torcida estava ali. E até um dos últimos jogos, quando eu falei com vocês assim, Dedé jogou com a torcida. O Dedé vibrava em campo no ano passado e fazia gesto de que era no sangue e tal. E de repente a gente escuta isso, esse alvoroço danado aí, e ele age dessa forma. E que me deixou chateada, eu tô sendo clubista, sim. Agora, que vai ser um bom jogador,
se jogar a média do que jogou no ano retrasado, tudo ótimo. Não tenho dúvida em relação a isso. Agora, tomara, sabe? Tomara, como a gente falou do Edilson aqui, que o Edilson... A gente bateu demais no Edilson ano passado. E esse ano tá jogando bola, tá se esforçando. Ninguém quis também, não. Tudo bem, mas independente. Mas ele tá fazendo, pelo menos, ele tá fazendo a parte dele. Se é pra ficar, então, ficar bem, realmente, né? Valorize. Verdade. Agora, minha humilde opinião também, enquanto torcedora, né? Enquanto tá lá todos os jogos, tá lá arquibancada, faça sol, faça chuva. Não existe mais Ademito pra mim, tá? E eu acho que a torcida deveria abraçar isso. Pode mudar o cantozinho lá. Todo mundo tem, né? O canto... Aí, ó, o canto eu vou ter que falar, né? Por exemplo, puta que pariu, é o melhor goleiro do Brasil, Fábio. Isso é a torcida que fala, não tô sendo eu. Deus perdoe. Tem criança vendo esse programa. Tem vários outros cantos dos jogadores. E o Dedé era o El Mito, o El Mito. Pra mim, deixou de ser mito, tá? O mito, ele exige muito mais do que só um futebol. Exige caráter, exige hombridade. Comprometimento. E o Dedé, comprometimento. E o respeito com uma torcida, Dedé, que mesmo que fosse uma torcida mínima, de qualquer time de interior pequenininho, é o respeito que vocês, jogadores de futebol, deveriam ter com ela. Pois né? É, Glenn, mas então, você sabe que isso tem uma coisa por detrás que eu acho que isso faz parte do empresário, dos jogadores. Um pouco é da culpa. O jogador hoje tem tantos direitos, mas tantos direitos que é direito autoral, é direito de não sei o que lá, por isso que eles estão desse jeito. São endeusados, né? Mas entendeu? Eu falei, é muito dinheiro que não. Eles ganham por tudo. A gente pega jogadores aí que foram craques, tá? Jogador aí que tem nome. Você pega um Alex da vida, você pega um Sorim da vida, que já saiu do Cruzeiro, o Fábio não deve nada pelo Cruzeiro, mas estão ali batalhando. O Léo. Mas eu não falo todos. Sim, todos. Então assim, eu acho que isso é mais questão mesmo de pessoa, de caráter, de ética da pessoa, enquanto ser humano, gente. Eu não quero, o que eu falo com o pessoal, sabe, que eu trabalho, ninguém precisa amar ninguém, não. Eu não preciso sair por aí falando assim, ah, eu amo a empresa que eu trabalho. Mas peraí, você tá nela, respeite, sabe, ainda mais futebol, que você sabe que você não mexe só com os dirigentes, não. Se dando o que estava acontecendo. Ah, todo mundo sabia que o Cruzeiro ia explodir, os jogadores ficaram chateados. Mas você espera chegar nessa situação também para virar e falar assim, ah não, a gente parou de jogar lá no meio do ano, nós somos rebaixados porque a gente já sabia que a diretoria estava desse jeito e todo isso mundo abraçando, não é desculpa, não. Diretoria, todo mundo apoiando diretoria do jeito que estava, no dia que explode, vira e todo mundo fala, não, olha lá, a culpa não foi nossa? Não, responsabilidade de todos vocês. E verdade. É isso que eu tô falando. Sim, é pra sim. Eu vou além aqui. Ela hoje tá, como ela sempre, tá? Muito bem. E ela tá... Ela tá ponderada. Até aqui, o aniversário do sobrinho dela, então ela tá doida pra acabar o problema. Não, mas tudo bem. Não, vai, Fabiana. Não, eu concordo com você, Glenn, só que eu acho o seguinte... hoje, jogador não é mais como era antigamente. Eu não estou falando todos, gente. Quero deixar isso bem claro. Você não está generalizando. Não estou generalizando. Né? Se nós pegarmos anos atrás, eles não tinham tantas regalias como eles têm hoje. E eles jogavam muita bola. Existia muito futebol. E hoje? Hoje eles têm o quê? Tem um empresário por detrás que fala, faz isso, faz aquilo, negocia com esse, negocia com aquele, pede direito disso, não joga em campo. Então, eu acho que tem muito, é caráter, mas a culpa também é das regalias. Eles estão precisando... Eu apoio aquele projeto, pois é, mas... serem livres, pensarem mas... por eles próprios, né, gente? Porque se o empresário mandasse colocar uma... Vamos falar daquele, rapaz que vai mudar. Eu concordo com a Fabiana, o jogador hoje ele é muito endeusado. Ele só tem benefício. Logicamente que não estou querendo falar que o jogador quando entra em campo não joga. Porque o Cruzeiro, nós fomos aí nesse tempo todo aí, nós fomos bicampeão brasileiro e fomos bicampeão da Copa do Brasil. Não estou falando. Mas nesse, a gente está usando muito de exemplo a consequência que foi o ano de 2019 que esses mercenários fizeram com o Cruzeiro. As duas têm razão porque cada um é um foco diferente. Os empresários estão dominando. Alguns personas não grata hoje no Cruzeiro. Personas não grata. Eu acho que o Cruzeiro deveria fechar a porta para essa corja de empresário que fica mamando na teta. Fica mamando na teta dos clubes. Estão tudo quebrado aí. O que aconteceu com o Cruzeiro, que seria de exemplo para todo mundo, mas tem muito time aí que a qualquer hora vai explodir com essas dívidas
homéricas, com essas dívidas faraônicas que estão acontecendo assim, graças a Deus, hoje nós estamos com o pé no chão. E não vamos precisar de vender patrimônio. Existe uma possibilidade do empreendimento do Barra Preto ser colocado como caução, uma garantia de uma dívida que chama... fugiu o nome que agora é uma garantia. Não é garantia fiduciária, é mais ou menos isso. Eu esqueci o nome aqui agora. Mas que o Cruzeiro está fazendo a coisa certinha. Não vai dar passo maior que a perna, porque também essa diretoria que foi aí. Outro dia eu vi a declaração do presidente Wagner dentro de um carro, bêbado, incondizente com uma pessoa que já foi presidente de uma instituição, uma das maiores do Brasil e do mundo. Como diz o meu amigo, falou que conhecia dois times só no Brasil, Santos e Cruzeiro, para esse tipo de coisa. Uma bêbado entrar no carro, falar uma coisa daquela, denegrindo o patrimônio da empresa. Então veja bem a que ponto nós chegamos. Tudo foi colocado numa latrina balançada e dado descarga no Cruzeiro. Esse pessoal que está uma coisa doida aqui. E parece aqui que nós temos um bloco aqui ao lado que está todo mundo fazendo mímica de coisa aqui. Tá? Aqui tem uma festa hoje. O produtor, as meninas, tá? Uma coisa. Gente, é porque ele é um pouco ciumento. Não, a gente está concordando com você. A gente está discutindo aqui. E a gente está falando como é que na TV só com o descabelo. Né? Gente, dá um cruz aqui. Gente, que espetáculo. Gente. Olha só pra você ver. Sem Deus. Produto nenhum. Semana que vem eu vou fazer só os preços. Se eu fosse assim, eu pedi um patrocinador. De um produto de beleza, e aí você já aproveita, você já divulga, já fala. Olha, que... deixa eu falar com você. Tá vendo? Não precisa de gastar medo. Milhões com a Anitta. Não precisa de pagar milhões pro Giannichini. Vinha pra cá, olha que espetáculo. Você tá entendendo? Por falar nisso, gente... nosso espaço tá aberto. Quem quiser anunciar, entra em contato, tá? Temos... Com quem? Com quem? O nosso carinho. Não. Pode entrar com vocês, vocês são donos não, do gente, programa. Não, gente, é sério, quem quiser anunciar aqui, nós temos mais de 43 mil visualizações e vai ser muito bem empregado. Quem diz isso é o Danilo, né? Tá muito satisfeito. Tá muito satisfeito, gente, Danilo, o pessoal do Tico Sistema, tá todo mundo bom. Bom, Cruzeiro e Berlândia domingo, 16 horas no Mineirão, isso que eu ia falar. Preços... Olha, nem salgadinho, roxo, né, gente? O roxo superior, ele tá. Recurso, vai ser o roxo, né? O preço do roxo superior, R$100. Amarelo superior, 30, inferior, 30. O maior é o roxo, né? Que vai ser também do quem vai ser do palestra. Que no caso seria eu, se Deus quiser, né, gente? Mas enfim, as vendas vão entrar. Vão começar a vender no dia 24 para o jogo do dia 1º. 24? Tá? 24. Que dia que é hoje? Amor, hoje é 24, hoje é 25, começou, né? Começou a vender ontem. Isso. Seu carnaval, Isso. E aí, as pessoas têm que correr porque está sendo muito procurado, viu? Então, Mineirão vai lotar. Eu tenho certeza... que, logicamente, todo mundo teve um gasto acima do normal, com o carnaval, etc, etc. Acho que a diretoria poderia fazer uma promoção. Aquilo que nós estamos falando no início aqui, nós não temos compromisso. A gente coloca as coisas aqui com muita naturalidade, que sirva até de exemplo. Por exemplo, uma pessoa que gastou carnaval, vai chegar de viagem, etc, etc, pagar R$80 para ir no campo, viu? R$100, né? Não, tem de todo preço, né? Tem 30, tem 30. Eu tô falando lá, R$80. Mas não fica só nisso. Um jogo que o Cruzeiro revisou e depois ele colocou aí dois ingressos, aí depois ele... Mas deixa isso pra última hora, muita gente desiste. A gente ficou isso. Você tá entendendo? Então é o seguinte... E para com esse negócio também de ficar dando ingresso aí, né? Porque acabou isso. Porque isso aí, é complicado demais. Aquelas torcidas organizadas que mamava na teta lá também, acabou tudo isso. Não tem, gente, a teta secou. É igual o Bolsonaro diz, não tem dinheiro público mais para esse povo, não tem dinheiro do Cruzeiro para o povo mais não. Acabou. Torcida que tinha pagamento de não sei o que lá, 3 mil. Você via a gente que ia no campo, a Fabiana também ia. Público presente, 40 mil. Nossa. Não, é público pagante, 40 mil. Público presente, 49 mil. Poxa, gente, não bate. Nove fora. Mas uma hora a bomba ia estourar, né? Todo mundo sabe que uma hora a bomba ia estourar. Mas era 9 mil ingressos, gente. Se você pegar 30 mil, era 150 mil reais por jogo. Eu acho o seguinte, eu acho que a torcida organizada,
A gente sabe do esforço que faz de viajar para outros estados, para outros municípios. Eu acho que isso, o carinho, se o time tiver em condição, não é o momento do Cruzeiro. Então, acho que eu já teria que mas tirar. Mas sem ingresso para viajar, mas, 150, tudo bem, entendeu? O time que está em condição, mas o que a gente sabe? Quem aqui nunca comprou ingresso de torcida? Quem nunca comprou? Porque quando eu tenho o meu sócio e vários amigos meus não são sócios, e às vezes os jogos importantes ou até os menos importantes, ô Glenn, consegue ingresso pra mim? Sabe que a gente tem muito contato, sabe que a gente conhece muito cruzeirense. Entre os sócios nós emprestamos ou a gente coloca um valor irrisório mesmo, assim, só pra... Ah não, me dá aí R$20 pelo ingresso, o ingresso que seria R$80, só pra realmente... O sócio a gente paga, né gente, por ele. Também a gente pode... Não vou ficar distribuindo sócios. Mas entre os sócios a gente faz isso. E várias vezes, quando eu pegava a lista do meu celular aqui, tem pessoas que são de torcida, que eu já sei, falo assim, então com pessoa, você quer pagar quanto? Né? Porque você vai com tal pessoa e você vai conseguir o ingresso. Então a gente sabe que a torcida não era. É, mas mais isso acabou hoje no Cruzeiro, não agora, tem mais isso. O Carlos Santos, ele está perguntando aqui uma coisa em relação Carlão, ao. Carlão, um abraço para você, viu, meu amigo? Ele está perguntando aqui, ó, por que o aplicativo do sócio do futebol do Cruzeiro não está mais mostrando os números de sócios que o Cruzeiro tem, de sócio de futebol? Você sabe, Karim? Sei. É porque foi feito. O que estava sendo anunciado? Por exemplo, o último anúncio de sócio. 58 mil, mas 58 mil não era só reconstrução, era todos aqueles. Então o que eles estão fazendo as divisões e a partir de semana que vem, a partir do dia 29, que é semana que vem, não é isso? É 29 semana que vem? É, semana que vem, 29 ou 30, não sei. Vai ser colocado... Até 29, né? Até 29, que é fevereiro de sexta, né? Eu me engano, entendeu? É diferente. Então vai ser tudo colocado, mudou-se o servidor, colocou mais potência lá nas redes, então tudo vai ser transparente. Nós vamos ter o portal da transparência no Cruzeiro também. E o Alexandre aqui, Alexandre, vou mandar um abraço pra você. Alexandre, você tá com problema de visão aí, tá? Ele tá fazendo alguns, tecendo alguns elogios aqui. Um abraço, obrigada, mas isso aqui é fake news, tá? É TV, são os efeitos especiais do nosso diretor, que é fake, meu filho. Não se engana, não. Tá falando do sorriso, né? Se engana, não. Do né? Sorriso? Fake news. Fake news purinho, né? Pessoal, o mês vai falar, o quê? Aquela menina? Não é possível. É bonita. Então, vou falar com vocês. Eu tô aqui ao vivo e a cores. Olha que cutis. As duas cabulosas aqui, a loura e a morena, são pessoas bonitas por dentro, bonitas por fora, simpáticas. E outra coisa, cruzeirense. Que é a razão, principal. A essência Graças nossa a aqui é ser cruzeirense. Eu com essa cutis, sou um cruzeirense lá. No, ó, eu não perco o jogo, a Fabiana não perde o jogo, a Glenn não perde o jogo. Chovendo, com sol, de noite, de dia, de tarde. Elas, no caso, com os maridos, vira para os maridos e fala assim, você não vai não? Tchau. Eu... Que graças a Deus, não dou exclusividade. Literalmente dizendo. Literalmente dizendo. Isso é um motivo, às vezes... Elas casaram com separação de lazer esportivo com os maridos. Não quer ir não? Tchau. Exato. Te amo, querido. Sabe aquele é falso? Te amo, tchau. Então é o seguinte, vamos ter essa esperança, vamos ter essa perspectiva. Domingo é um jogo importante. Nós não estamos na zona de classificação. Estamos em quinto lugar. Parece que são... Eu tô meio por fora do Mineiro. Alguém sabe se é 4 que classifica ou 8 para o segundo turno? Como é que é? Sabe não, né? Vamos pegar essa informação. Vamos pegar essa informação, que eu realmente estou por fora do campeonato mineiro. Eu não sei se são 4 que classifica para o quadrangular final ou se são 8 nessa fase com o jogo de ida e volta para saber depois os 4. Nós vamos pegar essa informação e vamos trazer. Se alguém estiver assistindo aí, manda aqui para a gente como é que é esse regulamento dessa fase. Que a gente vai colocar aqui. E, se eu não me engano, são 4 só. São 8, né? São 8. Então são 8. Então nós estamos na zona de classificação, sim. Até o sétimo lugar, a gente no PT. E só para a gente fechar, fazer aquele resumo. Se vier essas contratações, que quando o pessoal fala, tudo que eles têm falado tem dado certo. Então vamos aguardar, porque vamos reconstruir. Estamos reconstruindo, que é o mais importante. Com parcimônia, gente. Não adianta. Eu não vi em momento. Logicamente que teve os desfalques do Medioli saiu, o outro saiu, entrou. Mas ele saiu, o Pedro saiu, mas saíram da cúpula, porque são pessoas que têm empresas
que demandam muito o dia a dia deles lá. Mas você viu o Pedro? O Pedro parece que está trabalhando já. São retificando. Os quatro vão para as semifinais. É isso mesmo, são quatro. Eu tinha isso, mas eu não tinha certeza. E outra coisa importante, Glene e Fabiana. O Pedro acabou de apoiar o Serginho. O Serginho é uma pessoa muito séria. Serginho, eu vou te telefonar essa semana. Coloca o sobrenome para Serginho aí. É. Trauma. Era o Sérgio. Porque o senão Sérgio vai ficar Serginho, vai dar um problema. Porque ele é novo, é um menino muito, muito, competente. Muito competente. É o Sérgio que o Pedro vai apoiar. Mas em momento algum, ele desapoia o Emílio Brandt. Então são dois candidatos tampões que vão ser colocados em maio agora até 31 de dezembro para fazer esse mandato tampão, para fazer depois uma eleição, acabar com esse estatuto libidinoso, esse estatuto mal feito, com características de benefício às pessoas, acabar com esses perrela, acabar com tudo que era ruim para o Cruzeiro, tem que se acabar. E é isso que essa diretoria, que não tem rabo preso com ninguém, igual o nosso programa não tem, para botar um Cruzeiro moderno, com um estatuto moderno, com esses omissos conselheiros que ficavam lá coçando o saco, mamando na teta o tempo todo, ganhando para ganhar ingresso, para fazer... Para com isso! O mundo de hoje não nos permite mais esse tipo de coisa. A evolução do tempo é diferente. Está vendo? O Flamengo demorou 6 anos para estar na situação que está. E nós, cruzeirenses, que somos o único time fora do eixo Rio-São Paulo, que cresce torcida, que ganha título, juntamente com o Grêmio, né? Não podemos falar isso, não. Que cresce torcida. Hoje nós somos a quinta, a sexta torcida, já passamos Vasco da Gama, já passamos muitos outros times aí. Nós não podemos nos dar o luxo de ficar abaixo com esses conselheiros de mentalidade pequena, com esses dirigentes de mentalidade pequena, não. Nós temos que ter gente igual o Sal, dono da Locamig, o Pedrinho, dono do supermercado BH, do Emílio Banto, da Nova Safra, do Medioli, que é dono da Sada Transporte do Cruzeiro, que é outro também time que ganha tudo, não para esse time. Eu tô cheio desse time, tipo, para de ganhar. Coração. Pô, calma aí, nossa. Ganha tudo, acabou de ser campeão sul-americano agora, tema da passada. Para de ganhar, eu não aguento mais. Inclusive é o seguinte, o Sado vai realizar uma peneira pros meninos. Né, gente? A gente gostaria de dar esse recado aqui, que é o seguinte, o Sada vai realizar uma peneira, tá, no próximo dia 23, para os meninos nascidos até nos anos de 2003 e 2004. Eles podem fazer os testes, tá? 15, 16, 17 anos. Isso. Aí, para essa... Isso vai ser no sábado. Já para os meninos mais novos, né, que são nascidos entre 2005 e 2008, será realizado os testes no domingo, tá? Os testes de sábado serão pela comissão técnica do SADA. E aí, gente, é para integrar a base, tá? Desse ano de 2020. Então, os interessados que estiverem, né, com os trajes, né, que é tênis, short, camiseta... Tem que ir portando documento de identidade, foto 3x4, tá, gente? Vai lá, faz o teste lá, quem sabe, né? Você tem aí esse talento de integrar o nosso SADA tão querido, tá? Então, ó, reforçando. Vai ser lá no local, o local é ginásio ali, do Barro Preto, pra isso servindo, viu? Sábado, dia 23, às 13 horas, nascidos, reforçando de 2003 a 2004. E domingo, dia 24, às 8 horas, nascidos em 2005 e 2008. Tá bom, agora vamos entrar na sessão Maguila. Vamos mandar os abraços, final, que o programa está chegando ao fim. Vai lá, Glei. Hoje eu tenho... A sua relação, você está aí com uma carta de abraço, vai. Hoje eu quero mandar um abraço ao pessoal que nos acompanhou. Que seu sobrinho está fazendo aniversário, como é que ele chama? Saulo. Saulo, felicidades para quantos aninhos que ele está fazendo? Está fazendo 4 aninhos. Quatro aninhos, um abraço. Manda um pedaço de bolo para minha mãe, tá? Mandarei. E um abraço para você, felicidade cruzeirense, não? Então, tem tá aí, calma, amor, calma. Está com você, isso aí, tá, hein? O próximo jogo eu já negociei com a mãe dele semana passada, que nós vamos no Mineirão. Ele tá ali num processo difícil do pai dele, que é atleticano, mas esquenta a cabeça, não, que a tia tá aqui, viu? Então, graças, Saulinho, então vai aí nos seus abraços. Deus abençoe, já vou começar por você, meu amor, tia te ama.
muitos anos de vida. Deus abençoe sempre, tá? Você continue esse príncipe da titia. Só e vou não. mandar um abraço para, atenção. Glenda Carvalho e a Uli, que são os pais do Saulo. Uli, por favor, né? Puxa esse menino aí pra torcer pro Cruzeiro. Pra Gleice Welbert, o Gleice Jordânia, o Gleice Natália, meu marido Linda Morim. Para os meus bebês lindos, Thiago, Melissa, Arthur, o Saulinho que tá fazendo aniversário hoje. Para a família Santos, que eu já tô indo lá daqui a pouquinho, filar a boia lá e comemorar o aniversário do Saulo. E a família Carvalho, a família mais linda e maravilhosa deste país. Você. Eu quero mandar um beijo especial para o meu marido, lógico, né? Mas dá presencial, não precisa de nada. Não, gente, mas eu tenho que mandar para ele que tá vendo, né? Nada ali. Ó, hoje, especial pro pastor Gidê, que é cruzeirense nato. Fazendo aniversário também hoje, pro pessoal todo que nos acompanhou semana passada e não teve como a gente acompanhar todos, pro Danilo também, que eles recupere, viu? E para todos os atleticanos que também nos acompanham, no mais, beijos, beijos e mais beijos. Um abraço, Silvia. Daqui a pouco terá esse espetáculo à sua disposição. Como assim? Uai, peraí. Oi, Eu já dei uns abraços. Não, peraí. Você não contou isso pra gente, não. Olha aí. Silvia. Ordem no tribunal. Silvia? Deixa eu falar. Estamos chegando ao final do programa, né, gente? Mais uma vez. Se vocês quiserem ficar aqui até meia-noite também, direto. Ela não pode nem. Nós temos brigadeiros para comer. Nós temos... que agradecer muito essa audiência que esse programa está tendo. Voltamos a falar que é feito para vocês. Igual a Glenn falou no início do programa, carnaval, ela está com festa lá. A Fabiana com o marido dela esperando ela lá. Eu com um compromisso daqui a pouco com essa putz maravilhosa. Estamos aqui fazendo um programa para você. Nós temos que ouvir isso, né? Colocando as notícias para você, atualizando com você. Fiquem com Deus. Um abraço. Quem estiver indo para a folia, se beber, não dirija, porque a vida ela é muito mais importante que um gole de cerveja, um gole de cachaça ou de uma vodka. Fiquem com Deus e até próxima terça-feira, às 19h30, no programa feito para mais de 12 milhões de torcedores, porque a gente sabe que tem outros times que veem o programa nosso. Um abraço e fiquem com Deus. Tchau.